Champagne, a 39ª edição. O tema dessa festa é Anos Dourados. E olha só que prazer a dona Asta da Cucaria. A gente sabe que a Cucaria é uma delícia. Mas será que as nossas estrelinhas sabem? O que, que a senhora acha, dona Asta? Pois olha, vamos saber hoje, né? Espero que sim. Se elas não souberem, elas vão ter contato com essa delícia joinvilense, né? É, pelo menos todo mundo diz, né? É uma cuca que é feita com muito capricho, já de muitos anos. É uma receita muito antiga, né? E a gente vai inovando e eu acho que as cucas são muito boas, sim. E a novidade é justamente essa, gente. As cucas podem ir para os eventos. Eu achei essa ideia fantástica. É, nós temos os tamanhos gourmet, que tem muita aceitação. Eu acho que é próprio para um café da manhã, de um casamento, ou assim como hoje, né? Então, é assim, são pedaços pequenos e dá para comer vários sabores, né? Ai, ai, ai! É isso mesmo. E olha, gente, quantos sabores nós temos lá? Ao todo, nós temos hoje 40 e poucos sabores. É bastante. É bastante, né? Não todos os dias, né? A gente intercala bastante, mas é ao todo, são todos esses sabores. Depois tem as salgadas, né? Que são é a grande boas, novidade. A grande novidade, e elas são bem boas também, né? E olha, gente, ideal para um coffee break, né? A parte corporativa, eles também atendem. E é uma coisa que é gostosa, é diferente. E é interessante porque é joinvilense, né? É uma coisa que realmente é da nossa cidade, é tradição, né, dona? É tradição, é verdade. É, a gente procura, sim, fazer massa fina com bastante recheios. É isso que o joinvilense quer, né? Eles querem mais recheio do que massa. Então, a gente procura sempre fazer igual. E os nossos chefes sabem disso. Se não está bem perfeito, a gente vai lá e dá uma corrigida, né? Isso é mais interessante ainda, porque, olha, os olhinhos da dona Asta estão lá o tempo inteiro. E isso mantém a qualidade e faz com que realmente a Cucaria seja o diferencial no seu evento, no seu casamento, no seu coffee break, no seu lanche. E os dois lugares são deliciosos, porque a loja da Rua Lages é super charmosa. E agora também no Garten Shopping, que é um espaço muito interessante para o pessoal que vai e vem final de semana, dia de semana, no corridão, passa ali. Já vi muita gente almoçando? Tem, sim, porque a cuca salgada, na verdade, é uma refeição, né? É uma refeição, tem vários sabores, então tem bebidas geladas diferentes, então o almoço está completo. Posso confessar? Quem passa lá para almoçar sou eu. E agora, bom, então, agora eu vou passar lá também para pegar os pães, né? Os pães são bem saborosos, são todos de fermentação lenta, né? Que é o fermento natural. E tem muitos sabores, tem de grãos, tem integral e tem vários sabores, vários sabores. Depois dessa, só realmente o convite para vocês irem até a Cucaria e curtirem, porque eu curto muito, gente. Eu é que fui lá convidar vocês, porque eu achei que as nossas estrelinhas merecessem realmente uma coisa diferente no nosso evento. Obrigada, dona Asta. Eu que agradeço, E apareça sempre na Cucaria. Com certeza. Inclusive, nós vamos estar falando para vocês dos diversos sabores, diferentes ocasiões e, com certeza, das salgadas, que são as minhas preferidas. A Cucaria, aqui na 39ª Festa Estrelas com Champanhe. A Helenise está sempre com a gente. Bombom Arte faz uma mesa deliciosa, além de linda, né? Porque os doces são deliciosos, mas são lindos. Tem um visual, gente, incrível. A gente adora ter você aqui, Helenise. Obrigada, é sempre um prazer estar participando, né? Sempre muito divertido pra gente, né? E poder expor também, o pessoal poder degustar, experimentar, né? E a gente sempre procura trazer algo dentro do tema, algo dentro com as cores, né? Então, a gente
Sempre um prazer. Quanto tempo vocês já estão no mercado? São 9 anos já. Então, ano que vem aí teremos uma festa de 10 anos aí para comemorar aí, pra, né, com chave de ouro. E os sabores? O que você trouxe hoje para a gente? Hoje nós trouxemos alguma coisa do brigadeiro tradicional, brigadeiro de amarula, que a gente sempre procura trazer alguma coisinha com licor, né? O pessoal sempre gosta, faz sucesso. Com frutas, com cereja, com morango, um chocolate meio amargo, né? Para quem quer, quer quebrar um pouquinho doce, né? Então a gente sempre traz uma variedade aí legal para atender a todos os gostos. E vocês atendem também festas, eventos, casamentos? Sim, né? Principalmente, né? Casamentos, 15 anos, bodas, é o nosso maior forte, assim, né? Mas atendemos qualquer tipo de evento, assim, no geral. Olha, gente, também siga nas redes sociais, o telefone está aí na telinha, para que você possa fazer como a gente, como as nossas estrelinhas. Encomendar os deliciosos docinhos da Bom Bom Arte. Nossas estrelinhas também recebem a Pipoca Gourmet Queen, né? A gente adora, quero deixar aqui um beijo muito grande para o pessoal e dizer que as nossas estrelinhas esperam muito esse saquinho de pipoca, porque além de todos os sabores deliciosos, elas vêm com uma técnica super incrível que deixa a pipoca bem crocante, bem gostosa. E eles, inclusive, estão servindo agora festas, eventos. Então, é tudo de bom. Queen Pipoca Gourmet. Um beijo, obrigada, hein? A Camila lançou uma linha Fit e trouxe para as nossas estrelinhas. Olha que coisa boa, porque tem um monte de estrelinhas aqui que é como ela, assim, olha, gente. Linda, maravilhosa, que malha, que resiste aos doces, às cucas. E daí, para essa turma, tem uma mesa fit. Achei tão chique, Cacá. Fino, né? Legal, né? Eu trouxe bastante docinhos para as meninas. Então, tem trufa de tâmara com amendoim, tem trufa de uva passa com amendoim. E fora todos os outros produtos que a gente tem na nossa linha de lanches, né? Coxinha, pão de queijo, bolo de banana, bolo de cacau, bolo de cenoura. Tudo saudável e tudo para comer sem culpa e para ser saudável. E você que lançou, você que fez a receita, como é que aconteceu? Então, começou porque, né, eu já venho um bom tempo cuidando da alimentação, né, sempre o pessoal da área da saúde já cuida muito mais da alimentação, então a gente sempre vive cheio de receitinhas, sempre de dieta, sempre com a nutricionista, então de todas as nutris que eu passei, eu acabei pegando um pouquinho de cada, fui adaptando, fui criando receitas novas e comecei a fazer primeiro para os meus alunos. E aí todo mundo questionou, por que que tu não começa a vender? E eu comecei um pouquinho ali, quando eu vi que tinha mercado e dava para investir, eu investi. Então, além das aulas, né, como personal, agora a Camila Fit também tem a linha de lanches fit e futuramente, quem sabe, uma linha de roupas também. Ai, que chique, que gostoso, que legal, né? Nada como a gente ter planos. E olha, gente, a gente está acompanhando a Camila aí há muitos anos e a gente vê o teu crescimento, porque é dedicação, viu? Ó, a Camila rala, né, Cacá? Sim, um pouquinho todo dia e de pouquinho em pouquinho a gente chega lá. Como nada cai do céu, a gente tem que batalhar, né? Faz parte. Redes sociais? Instagram e Facebook, foods.camila.fit. E para encomendar? Só entrar através do Instagram mesmo, lá tem meu WhatsApp, só mandar uma mensagem, conferir os produtos que tem lá no feed, tem tudo especificadinho. Entra comigo pelo WhatsApp, conversa lá, encomenda que no outro dia eu faço a entrega. E a entrega é feita de bike. Uhum. Super saúde também. Meu Deus, tudo de bom, né? A Camila consegue milagres, porque com o personal e cuidando da alimentação, é tudo de bom. Quem sabe você não tem. Conheci o Wagner num evento, eu nem sabia que ele fazia coisas tão gostosas. Quando eu coloquei aquele rule na boca, aquilo derreteu, junto com um creme dos deuses, eu falei, não,
gente, eu preciso apresentar isso para as minhas estrelinhas. E aí, foi tiro e queda, ele topou na hora, né, Wagner? Que bom! Claro, com certeza, é uma grande oportunidade estar aqui, estamos muito felizes pela oportunidade, a empresa é nova, é um novo desafio, mas é um evento que nos enche de orgulho poder estar aqui com as estrelinhas nesse evento. Obrigada! Como é que você faz aquilo? O que, que é a Ruleria? A Ruleria, basicamente, é um doce que nós criamos, a gente está, inclusive, com o registro de marca e patente dele. A massa moldável, a base de cacau maturado e os recheios mais variados. A produção dele é totalmente artesanal, né, Fabíola? Buscamos uma inovação dentro da apresentação do doce, onde massa e recheio estejam apresentados junto para o público. Que recheios? Tenho variados, mas tendo os tradicionais, como o amargo, meio amargo, alguns que eu vou explorar mais as frutas, como morango, maracujá, oleaginosas também, como amendoim, amêndoas, nozes. Sabor bem diversificado. E a nossa promessa, nosso comprometimento é sempre estar inovando em sabores. É muito gostoso. Vocês atendem todas as pessoas, eventos? Como é que funciona? Sim, a gente está bastante focado inicialmente em produtos para presentes. E também alguns modelos que a gente possa explorar com coquetéis. E também datas específicas, como casamentos, batizados, presente de aniversário de criança. E eles têm, gente, uma apresentação muito legal. Você pode, inclusive, presentear as pessoas, pode ser até uma lembrancinha de fim de evento, né? Sim, com certeza. É uma graça, é tudo de bom. Adorei, muito obrigada pela tua participação. Obrigado você pela oportunidade. Espero que as suas estrelinhas curtam o nosso Dom Grado. Parece que não, né, gente? Elas vão adorar. Nós estamos aqui na 39ª Festa Estrelas com Champanhe, que acontece no Tênis Clube. Dança, sem querer dançar. Na nossa festa vale tudo. Vale ser alguém como eu, como você. A Natália está sempre com a gente no Estrelas com Champanhe. Ela já trouxe vários produtos e agora, mais uma vez, inovando. Você não para, né, menina? Não, a gente está sempre buscando coisa nova, né, para Joinville. Joinville precisa de coisas diferentes. Isso. E agora a gente trouxe o carrinho de brigadeiro, né? Comeu o brigadeiro verdadeiro na colher. Que delícia! Quem é que nunca comeu um brigadeiro na colher, né? Gente, você é daquelas que faz o brigadeiro e já vai comendo na própria panela? Sim, já tem que raspar o fundo da panela, né, para ver se tá bom mesmo. Como é que funciona? A gente serve assim, tem um carrinho, são dois tipos de massa. Hoje a gente trouxe a massa de leite ninho e brigadeiro ao leite com uísque. E são 8 tipos de confeito. Aí a pessoa escolhe o tipo de massa, o confeito e sai comendo na colher. Nossa senhora, hein, gente? Coisa boa! E as pessoas podem te contratar para os eventos? Como é que funciona? Sim, a pessoa manda uma mensagem para a gente, né? Pode ser através do WhatsApp, Face, Instagram. E a gente faz aniversários, casamento, xabar, chá de bebê, eventos em gerais, inauguração de loja, coquetel. Você vai tudo com o carrinho? Vamos com o carrinho. É super legal, gente. As nossas estrelinhas vão adorar. Estamos aqui na 39ª Festa Estrelas com Champanhe. Mulherada dançando, curtindo, pulando, brincando. E é isso que a gente quer. Trazer alegria para as nossas estrelinhas. Obrigada, Natália. Obrigada, Fá. Um beijo, gente. Tchau, tchau. É isso, gente. Então, estão gostando da nossa festa? Se você não veio, ai, que peninha, né? Na próxima, você não pode faltar. A gente adora quando você vem, Esther. É um prazer estar podendo estar mais uma vez no teu evento e com certeza vai ser grande sucesso. Vai, olha, gente, a Esther tem um trabalho super caprichoso. Eu acho que fazer macarons, é quase que uma obra de arte, né? Porque eles se desmancham, né? Sim. Eu queria te agradecer muito, porque a Esther vem assim com vários sabores, com uma proposta muito legal e as nossas estrelinhas amam. Amam, sim. E a gente sempre está trabalhando com novos sabores. Esse ano também já tem novos sabores que não tinha no ano passado. Quais? Então, a gente tem fisales, whisky, champanhe foi lançado no evento do ano passado. Sim. Frutas do bosque, cappuccino e o Nutella. Ai, que delícia! Ela é sucesso. Quantos sabores tem? Agora nós temos 21 sabores. Puxa. Começou com 15, agora já temos 21. Sinal que o mercado super absorveu o teu produto. Sim, com certeza. É bem, super bem quisto. E a gente sabe também que você atende vários eventos, né? Com quanto tempo de antecedência?
Olha, a gente, dependendo da quantidade, né? Mas nós temos sempre macarrões à pronta entrega. Então, se é uma quantidade menor, é assim, se pode dizer amanhã, depois de amanhã, tipo 100, 200 unidades, nós temos sempre à disposição. Se é uma coisa mais personalizada, daí nós precisamos pelo menos 10, 15 dias para fazer de acordo com o que for solicitado. Legal, obrigada. Amiga. Imagina, é um prazer, muito prazer. É isso, gente, delícia, né? Olha só quantas coisas as nossas estrelinhas ganham na festa. Todos os camarotes têm a Olalá, que é os macarrons da Esther, e também a Dom Grado Ruleirinha. Todo designer da nossa festa, os banners, toda a divulgação é feita pelo Marcos Thomas, design gráfico. Inclusive, ele tem várias propostas para gente que precisa tanto, né? Estamos aí sempre precisando de banners para as redes sociais, para comunicar as nossas promoções. E ele faz um trabalho incrível, é rápido, um valor super justo. E olha, gente, ele é muito 10, ele é muito criativo. Então, Marcos Thomas, um beijo no seu coração. Mua, super indico. Então é isso, gente. Estrelas com champanhe.